Ei, gente, hoje eu vim gravar, mais outro vídeo aqui. É de canto, óbvio, de cantar. Hoje eu tô aqui com o violão e me perdoem se estiver desafinado. É porque eu não consegui afinar, vou tentar arranjar alguém pra afinar. Por exemplo, algum parente meu que saiba afinar. Meu pai, eu não sei, acho que meu filho não sabe não. Mas eu vou fazer de tudo pra tentar deixar afinado e no ritmo da música. Hoje a música é Trem Bala, também em homenagem ao Dia das Mães. Trem Bala. Então assim vai, gente. Se vocês querem o Trem Bala, tá vendo? Se vocês querem o Trem Bala de Dia das Mães, o domingo, põe embaixo nos comentários que eu vou fazer sim. Então, bora lá. Que a vida é trem bala, passeio. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar nas chuvas de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão baixo e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre que tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr quanto tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem bala, passeio, e a gente é só passageiro prestes a partir. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Segura teu filho no colo, sorri e abraça os seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem bala, passeio, e a gente é só passeio pra dia partir. Beijo, gente. Que a vida tem bala. Vai. Não, cara, que isso? Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. Ai, que droga. Calma, velho, tudo certo. Vai, que eu não vou errar as notas. Meu Deus, esse vídeo aqui é mais de 1900 euros de gravação, porque eu tô errando as notas, gente. Eu estou errando as notas. Ah, filho, tá bom. Vai.